No ar. Debate 93. Realização 93 FM, um oferecimento pleno ponto news, um olhar diferenciado além da informação. Apresentação J.R. Vargas. Alô, meu irmão! Alô, minha irmã, ah, que fala. J.R. Vargas. Estamos de volta. Começando aqui mais uma sobreedição do nosso Debate 93 de hoje, minha gente, nesta quinta-feira, 30 de agosto de 2018. Fale com o Debate 93. 2461 0093. E-mail debate arroba rádio93.com.br. Facebook. Rádio 93 FM. Site. wwwradio 93com Marcela Bastos, muito bom dia. Muito bom dia, J.R. Vargas, bom dia aos nossos ouvintes. E hoje a gente começa aí essa série de debates especiais, você e o candidato. Hoje nós, você já sabe, você está acompanhando a gente desde cedo, nós estamos aqui com o candidato Narciso, que já está aqui com a gente, está aqui do nosso lado. E hoje você pode participar através das suas perguntas. Primeiro, acessando nosso site www.radio93.com.br. Quando você chegar lá, você vai ter a televisão, onde passam aquelas imagens, você vai ter a imagem dos cinco candidatos que estarão com a gente aqui. Você clica ali e manda, clica na foto do Darcísio hoje e manda a sua pergunta que a gente vai encaminhar aqui para ele. Ou se você estiver direto no seu e-mail debate@ 93.com.br muito bem Marcela Bastos, muito obrigado nós vamos apresentar aqui o nosso convidado de hoje você e o candidato minha gente Tarcísio Mota é vereador na cidade do Rio de Janeiro e candidato ao governo do estado pela Coligação mudar é possível pessoal PCB, ao seu lado concorre também outra professora Ivanete Silva Tarcísio Mota muito bom dia seja bem-vindo ao nosso debate 93 especial você e o candidato Bom dia, JR. Bom dia, ouvintes da Rádio 93. Eu começo agradecendo essa possibilidade de estar aqui conversando com seus ouvintes. Isso é muito bom para a democracia, que conheça, conheçamos todas as alternativas que existem para mudar o nosso estado do Rio de Janeiro, porque eu tenho certeza todo mundo quer mudança. Muito bem. Nós vamos ouvindo aqui os nossos queridos ouvintes, as perguntas já encaminhadas, outras que nós vamos receber ao longo do nosso programa, sempre com a transparência, a tranquilidade. Muito bom recebê-lo aqui. Que Deus abençoe muito a sua vida. E todos os seus também. Olha, a pergunta que nós vamos começar aqui é da nossa ouvinte Marta. Pergunta, a nossa ouvinte Marta, qual é a sua proposta para tirar o Estado do Rio de Janeiro dessa grave crise econômica e ainda resolver os problemas da segurança pública? E aí, candidato? Olha, Marta, muito obrigado pela pergunta. Sem dúvida alguma, essas são talvez as duas maiores preocupações do eleitor do Estado do Rio de Janeiro hoje: a questão da economia. Porque a gente está numa crise tremenda que está levando as pessoas ao desemprego, estão levando a dificuldades ao endividamento, e, de outro lado, a segurança, né? O fato de que a gente, na verdade, hoje tem muita dificuldade de estar, inclusive, nas ruas, a violência, a morte é, tem sido parte dos nossos cotidianos. Do parte do ponto de vista da economia, é muito importante que a gente faça reaquecer a economia. E aí, a Marta deve saber, porque muitas vezes a própria imprensa diz isso: ou seja, nós temos no Rio de Janeiro uma economia muito concentrada no petróleo, na exportação do petróleo. E isso foi um erro político. Nos últimos governos, no lugar deles de diversificarem a economia, estimularem outros setores, como o setor da construção, como o setor da cultura, como o setor da saúde, como o setor de, é, dos serviços. Que geram muito mais emprego e podem gerar muito mais receita para o próprio estado do Rio de Janeiro, o Rio de Janeiro se transformou numa mera plataforma exportadora de petróleo. E aí tem uma coisa que talvez a Marta não saiba: o petróleo, a cobrança do ICMS, que é o principal imposto do estado do Rio de Janeiro, é só no destino, onde ele chega e não onde ele é produzido no Rio de Janeiro. Por isso que foi errado investir somente no petróleo e não usar a receita do petróleo quando o preço estava caro. Para fazer outras coisas para a economia. Por isso, quando a crise veio e o preço do barril do petróleo caiu, o Rio de Janeiro viveu desemprego, vive violência, não tem dinheiro para o hospital, não tem dinheiro para o professor e a gente precisa mudar isso. Como é que faz isso é, num curto prazo? Quatro anos é um prazo curtíssimo. Como é que consegue entrar no governo e ajustar essas coisas para fa fazer isso que você chama de diversificação dessa economia do Rio então, de Janeiro? A primeira medida que a gente precisa fazer imediatamente é usar um dinheiro que já existe, de uma empresa que já existe e é pública, que é a CEDAE, e ela já tem aprovado disponível 2 bilhões de reais JR. Não são 2 milhões, são 2 bilhões, para quê? Para concluir as obras de saneamento na Baixada Fluminense, na construção do chamado Guandu 2. Além de levar água e esgoto para as pessoas na Baixada Fluminense, esse tipo de obra emprega muita gente. Movimento a economia, porque movimenta o setor de construção civil, o setor que produz bombas, hidrômetros, etc. E isso inicia o processo de reaquecimento na economia. Segunda coisa que é preciso fazer, houve uma farra, uma farra das tais isenções fiscais. O Estado parou de arrecadar, para dando benefícios para uma série de empresas que de fato não, não geram emprego. A gente precisa fazer auditoria. Isso é coisa de um, dois meses para fazer auditoria, para cortar as isenções criminosas que foram feitas, e o Estado volta a arrecadar. E aí o Estado pode fazer algo importante, que é, no lugar dessas isenções para quem não gera emprego, fazer linha de crédito, por exemplo, para pequenas, micro e médias empresas que empregam muita gente. Usando uma agência do Estado que já existe, a tal da AgeRio. Rio que na verdade hoje não serve para nada para que ela possa dar linha de crédito para o pequeno empreendedor para o pequeno comerciante que gera emprego para que a gente possa fazer uma linha por exemplo para comércio popular é claro JR que não se resolve no primeiro dia uhum. a crise é grave nós vamos precisar de algum tempo mas nós achamos que é possível virar o jogo né? iniciar a virada do jogo eu sou vascaíno do time da virada a gente tem que começar a virada por algum momento no, logo no primeiro semestre do ano de 2019. O nosso ouvinte Giovanni, ele traz a pergunta dele no seguinte aspecto: aqui é mora em Duque de Caxias e vejo de perto o descaso e a omissão do poder público com a educação. O que podemos esperar do senhor como candidato aqui ao, ao governo do estado do Rio de Janeiro? Olha, só para avisar para a Marta que daqui a pouco eu falo de segurança, que não deu tempo para a gente, que ela também perguntava sobre segurança. Mas, Giovanni. Muito boa a sua pergunta. Eu sou professor, sou professor da rede pública. Fui professor do estado do Rio de Janeiro durante seis anos. Fui professor de Duque de Caxias, do município dele, da rede municipal, dei aula no Parque Fluminense, na Escola Municipal Minas Gerais, dei aula no Bar dos Cavaleiros, durante mais de dez anos. A questão da educação é a seguinte: o governo do estado está fechando escolas, porque está achando que gasta muito e muitas vezes ele usa. Junto uma turma de 20 alunos aqui com uma turma de 20 alunos num outro bairro, acha que pode fazer uma turma só de 40 sem perceber que isso dificulta a vida dos nossos jovens, muitos deles à noite que trabalham, etc. Então, nós temos que parar essa história de fechar a escola, reabrir as escolas, iniciar um processo de valorização dos profissionais de educação que hoje, inclusive, estão pedindo respeito. E eles sabem que a situação do orçamento do Estado está difícil, mas muitas vezes o governo joga a culpa sobre os professores. Sobre as costas dos professores, do pior resultado da educação. Eu sou professor do Colégio Pedro II hoje. Sei muito bem, inclusive, aquilo que precisa ser feito: ter qualidade, ter tempo de planejamento, fazer da escola voltar a ter sentido para as pessoas. Eu queria, JR, para fechar essa história da educação, falar de uma coisa muito concreta. O projeto do CIEP tinha uma figura chamada animador cultural. A gente precisa recuperar esta figura que possa produzir cultura dentro da escola e levar para a comunidade e cultura na comunidade trazer dentro da escola. A escola voltará a fazer sentido. A gente vai disputar a nossa juventude. O jovem vai permanecer na escola. Nosso principal programa é o programa Evasão Zero. A gente precisa disputar para que o jovem não abandone a escola. E para isso a escola precisa ser um lugar onde ele aprende o um mundo, onde ele enxerga a vida, ele entende a realidade à sua volta e ele se sente bem. Para isso é preciso investir para isso é preciso respeitar os professores, merendeiras, porteiros, os funcionários da educação. Nós estamos recebendo aqui, minha gente, hoje no nosso debate 93, Tarcísio Mota, candidato ao governador do estado pelo PSOL. Você pode continuar encaminhando a sua pergunta aqui para debate@radio93.com.br. A pergunta do Davi. Davi pergunta o seguinte: o senhor entende que não existe governo mas sim um contribuinte exaurido por uma máquina inchada e ineficiente? A, a primeira frase dele é o que os candidatos falam no meu governo. Ele diz: o senhor entende que não existe meu governo, mas sim um contribuinte exaurido por uma máquina inchada e ineficiente? Olha, Davi, essa é uma preocupação fundamental é, nas nossas propostas, nos nossos, no nosso plano de governo. Você fala, por exemplo, de que é claro que existe o contribuinte e a gente precisa ter muita responsabilidade. Com o dinheiro do contribuinte. E isso nos levaria a fazer o debate, inclusive, sobre como é que é necessário, urgente, fundamental que a gente faça uma reforma tributária no Brasil. Todo mundo fala, ninguém tem coragem de, de fazer. Sabe por quê? Hum. Porque a reforma tributária justa no Brasil hoje é aquela que vai fazer dos banqueiros, dos empreiteiros, dos doleiros, daquele andar de cima do 1% mais rico da população, eles têm que pagar os impostos que hoje não pagam. O Davi fala sobre ser contribuinte. Ele provavelmente tem uma renda que é taxada lá no imposto de renda, ou ele é taxado todo dia quando ele toma o um cafezinho, quando ele compra o um pão, porque o, está, o imposto fundamental do Rio de Janeiro é o ICMS, que é o imposto sobre consumo. E isso é muito ruim porque a gente está perdendo muito dinheiro para isso e o dinheiro não é gasto com eficiência. Então, o que existe de fato, nós estamos aqui defendendo, é de que a gente possa entender que nós não vamos recuperar. As finanças públicas do Estado do Rio de Janeiro, nem aumentando impostos, nem permanecendo nesse tal regime de recuperação fiscal. A gente precisa movimentar a economia para que o dinheiro volte a circular e o Estado recupere a sua capacidade disso. E por outro lado, é preciso gastar mais eficientemente. Eu queria só discordar, né, democraticamente do Davi, de uma situação. O Estado do Rio de Janeiro hoje. Tem pouca eficiência nos gastos públicos, mas ele não tem uma máquina inchada. O peso dos servidores públicos em relação ao PIB é o penúltimo do Brasil. Nós temos hoje déficit, sim, entre aquilo que se arrecada e aquilo que se gasta, mas toda vez que a gente diz que vai cortar gastos, muitas vezes o corte é menos educação, menos saúde, menos segurança. Nosso povo não aguenta isso. Nós precisamos encontrar um jeito para gastar. Coerentemente, democraticamente, de forma transparente, o dinheiro do contribuinte para garantir os direitos que todos os cidadãos têm. Uma outra pergunta vem aqui da nossa ouvinte Maria. A Maria pergunta o seguinte: sou pensionista do Estado, gostaria de saber qual é a sua proposta para que nós, pensionistas, não venhamos a passar pelo que estamos passando neste governo atual. Pois é, JR, essa humilhação que aposentados e pensionistas passaram é um absurdo, a quantidade de aposentados que deixaram de ter dinheiro para comprar seus remédios, quantidade de pensionistas que se viram sem salários por vários meses seguidos. Enquanto isso, a dívida do Estado continuava sendo paga quase que rigorosamente para os banqueiros de sempre. Aqui há uma questão de soube para quem nós vamos governar. Queria que quem é servidor, quem é aposentado, quem é pensionista, que está me ouvindo agora saiba que todos os nossos esforços Serão para que a gente não, po... não tenha mais esse absurdo de atraso de pagamento, para que a gente retorne o calendário de pagamento para o início do mês, para que a gente faça o mais rapidamente possível o retorno à alíquota de 11%. E por como é que a gente acha que é possível fazer isso? No momento em que a gente perceba que nós não estaremos governando para a pequena máfia que nos governou durante todo esse tempo. Há quatro anos atrás, eu fui candidato a governador. Nós dizíamos: quem paga a orquestra escolhe a música. E nós dizíamos que o governador, então, que acabou sendo eleito o governador Pezão, que era o candidato, teve milhões, milhões, muitos milhões de reais para gastar na campanha dele, pagos pelas empreiteiras, pago pelos planos de saúde, pago pelos, é, pelos banqueiros, e que no final ele governaria para essas pessoas que pagaram a campanha dele, dito e feito. E aí os servidores públicos tiveram que pagar o pato de uma crise que não foram eles que foram feitos e os pensionistas, os aposentados foram os que mais sofreram. Aqui é o um compromisso político. Não vai haver atraso de pagamento. Não vai haver. É, vamos fazer o máximo esforço para trazer o calendário, porque para nós um servidor bem atendido, valorizado atende melhor a população. O Estado deve existir para garantir o direito das pessoas. E isso, o servidor é o um elemento fundamental para isso. Esse será nosso esforço cotidiano. E os pensionistas também estão neste quadro que a gente está falando aqui agora. Conhecendo a máquina do governo, que como o senhor conhece, não por dentro, evidentemente, mas estudando e pesquisando esse assunto, há recurso suficiente para isso, candidato? Então, JR, a gente estava falando dessa história dos recursos logo no início, ou seja, não haverá recursos se nós não movimentarmos a economia. A gente acredita que é possível movimentar a economia de uma forma rápida, de uma forma, inclusive, de colocar as coisas para andar quando você destina os recursos para os lugares certos. Isso recuperará a arrecadação do estado. E ao recuperar a arrecadação do estado, há recursos para esse tipo de situação. Temos uma questão que é fundamental que nunca foi feito aqui, que é fazer com que os servidores se sintam pelo menos ouvidos, de que a gente possa encontrar com eles, sentar, abrir. É uma coisa que a gente diz fundamental que é. O Rio de Janeiro hoje não tem planejamento você imagina que são 92 municípios, um estado com o segundo maior PIB do Brasil, precisa planejar o que nós vamos fazer. Planejamento como prática. Segundo elemento, transparência como regra. É preciso que a população saiba de fato quanto o Estado tem de recursos, de fato para onde está indo esse recurso. Eles tentam esconder que o dinheiro continua indo para banqueiros e doleiros, como sempre foi, e depois ter a participação como método. A população é diversa. É preciso que a gente aceite essa diversidade no sentido da participação das pessoas via internet, via meios de comunicação, como a rádio propriamente dita, que a gente tenha conselhos de políticas públicas funcionando. Tudo isso pode garantir que a gente ponha a máquina pública para funcionar mais eficientemente. Máquina pública eficiente é economizar dinheiro. Quero voltar a esse exemplo, JR. Se a gente usa os 2 bilhões de reais que existem disponíveis para fazer as obras de saneamento na Baixada, a Organização Mundial da Saúde diz que cada real investido em saneamento são R$ 4,00 a menos que eu preciso gastar em saúde. Olha aí a gente liberando orçamento para que a gente possa valorizar o servidor, garantir o pensionista, investir mais em educação e segurança. A grande questão é que esse tipo de obra, ela interessa muito para o pobre, para o trabalhador, que é ele que vai ter água, vai ter saneamento, vai ter esgoto e vai ter emprego. E muitas vezes o governo que a gente teve só queria olhar para o andar de cima e isso estava errado. Se a gente olhar para o andar de baixo, para quem trabalha, para quem vive do próprio trabalho, para quem está procurando emprego, a gente consegue fazer um governo com condições de recuperar a economia e gerar direitos. São 11 horas e dezessete minutos, quase dezoito, minha gente. Nós acolhemos aqui no debate 93 de hoje o candidato ao governo do Estado pelo PSOL, Tarcísio Mota. Pergunta, Tarcísio, vem agora do Sandro. O Sandro pergunta o seguinte: eh, ao invés de diminuir o salário de fome do trabalhador, por que não retirar os auxílios dados a todos os políticos para melhorar as contas do país? Ele está falando de país, evidentemente a gente tem que tratar sobre o Estado. Claro. Mas as coisas, obviamente, estão conectadas. Mas mantendo o nosso foco no Estado, ao invés de diminuir o salário de fome do trabalhador, por que não retirar os auxílios dados a todos os políticos? Olha só. O Sandro tem toda a razão. A gente precisa combater os privilégios. O salário deve ser o suficiente para que você tenha uma vida digna e de todos os trabalhadores e todas as pessoas. Privilégio tem que acabar. Então, essa lógica de auxílio paletó para lá, auxílio moradia para cá, isso precisa acabar. É preciso ter clareza disso. É claro que o Sandro precisa entender que, inclusive, o volume de recursos disso não recupera as finanças do Estado. Mas é preciso conversar e ter um diálogo franco com o judiciário aqui no Estado do Rio de Janeiro e aí é claro eu não estou falando do serventuário da justiça que muitas vezes ficou, an... ficou anos sem qualquer tipo de reajuste mas vamos ter que conversar com juízes com promotores para que eles possam inclusive perceber que a gente em tempos de crise o salário o bom salário é o que precisa a gente pode cortar aquilo que é privilégio aquilo a gente pode cortar aquilo que tem sido na verdade usado a mais disso eu quero dar um exemplo para o Sandro e para você Jr uhum. nós acabamos de apresentar na Câmara e fomos derrotados um projeto de lei para diminuir o gasto nas diárias de passagens de um secretário, ou do prefeito, ou de um subsecretário quando vai em viagem oficial. Eu achava um absurdo que uma pessoa quando vai para a Europa, se ela for secretário aqui no município do Rio de Janeiro, ela ganha R$ 1.200 por dia para os seus custos lá na Europa. Já se for um servidor. De carreira normal, etc., ele ganhava por dia apenas 600 reais, metade do que um secretário. Eu dizia, olha, mas as necessidades do servidor normal e do secretário são as mesmas. Temos que cortar privilégio. Nós apresentamos uma lei para cortar isso, Econom economizaria algumas dezenas de milhares de reais da prefeitura. Não resolve o problema da educação, mas era justo fazer isso. Você não sabe, JR, hum. que os vereadores se insurgiram contra isso. 30 vereadores votaram. Perdão, é, 20 vereadores votaram favoráveis, mas seis votaram contra, e esses seis jogaram nossa lei para o arquivo. A gente pode ver, eu queria que o Sandro pesquisasse na internet, pegasse lá, por exemplo, Eliomar Coelho, que foi vereador durante tanto tempo. Foi ele que acabou com os carros oficiais na, no, na Câmara dos Vereadores, foi ele que acabou com a aposentadoria especial. Vereador não tem mais aposentadoria especial no município do Rio de Janeiro por conta de uma lei do Eliomar Coelho. Que hoje é deputado estadual da Alerge, que abriu mão de todos os privilégios. Eu vivo, Sandro, só para fechar, do meu salário. Meu salário de vereador é um bom salário. É um salário, inclusive, equivalente ao salário que eu tinha no Pedro II, porque eu sou doutor em história e tinha 10 anos de carreira. O meu salário é praticamente o mesmo. E eu vivo dele, não tenho privilégios, não tenho regalias e estou disposto a cortar todos os privilégios que existirem e fazer isso de forma transparente. Você vai saber quanto cada secretário ganha, se tem regalia ou se não tem, e a gente vai discutir esse tipo de história. Salário tem que ser digno, privilégio tem que ser combatido. Pergunta agora que faz a nossa Vinte Lourdes, e aqui o senhor pode retomar um pouco da sua resposta à Marta, se ah, quiser ótimo. falar aí algum outro ponto, porque ah, esse assunto da segurança, ele volta diversas Sim. vezes aqui, por isso que eu nem me antecipei ah, claro, para claro. dar a senhora o claro, direito de resposta aí, a, a, ou continuar a resposta à Marta, né? Mas aqui, a nossa ouvinte Lourdes diz o seguinte, vemos que os hospitais públicos estão jogados ao total esquecimento dos governantes anteriores. Estou lendo a pergunta da Lourdes. Sim. Vemos que a educação, embora tenha sido pauta de todos os que concorrem às eleições, também é esquecida e abandonada. Também, a segurança é apenas uma falácia de políticas em, de político em épocas de eleição. Vemos também que as comunidades não são somente esquecidas, mas também são alijadas como se lá não vivessem seres humanos. Exatamente. E ela fala sobre saúde, educação e segurança como completamente desprezados, como se não fossem necessidades básicas do povo. Que, que, e, e que os políticos, em época de eleição, visitam as comunidades, prometem e não cumprem aquilo que prometem, diz a nossa querida ouvinte Lourdes. Aqui eu agradeço pelo envio da pergunta e passo ao senhor qual a sua opinião sobre esse assunto. Olha, Lourdes, você é, sabe que. Esse período que a gente está vivendo é um período em que as pessoas estão muito reativas a qualquer pessoa que está na rua fazendo campanha, Qual a opinião exatamente da Lourdes. Olha, na época da eleição as pessoas estão aqui, vazem, fazem promessa e depois não cumprem. A gente está vivendo o período final dessa nova república, desde o final da ditadura até agora, e as pessoas de fato estão cansadas. Cansadas porque votaram durante 30 anos e as coisas não se resolveram. Mas eu queria dizer para Lourdes, Lourdes. Os problemas da nossa democracia não vão se resolver com menos democracia, vão se resolver com mais democracia. Nós, por exemplo, defendemos que político que, cumpre, que promete alguma coisa e depois não cumpre devia perder o mandato, chamado revogabilidade a palavrinha difícil dos mandatos. Nós sempre defendemos isso. Nós, do nosso partido, estamos lá no Congresso Nacional. E aí eu queria dizer para Lourdes uma coisa importante, Lourdes: você deve pesquisar a história dos candidatos. Você deve pesquisar quem apoiou os governos que não fizeram nada para a saúde, nada para a segurança, nada para a educação. Eles tiveram suas chances. Nós, nosso partido, nossa candidatura, ela não é oposição a essa farra do Cabral desde anteontem. Nós somos oposição desde o início. Nós dissemos desde o início, e olha que a população às vezes achava que a gente ia perder voto com isso. Que a Copa e a Olimpíada, elas eram uma mentira. Elas eram um mito. Que todo mundo se vendia dizendo que achando. Que na verdade ela ia trazer desenvolvimento para a nossa cidade, para o nosso Estado, e elas não iam trazer, porque elas só iam trazer lucro para as grandes empreiteiras que lucraram cobra do Maracanã, cobra do metrô da linha 4 e por aí vai. E aí, Lourdes, o que eu queria dizer é exatamente isso. Nós estamos aqui na política, nossos mandatos, nossa história sempre é na defesa da saúde, da segurança, da educação. O Estado deve existir para isso. Para estimular a economia, para gerar emprego, para garantir com isso melhorar a arrecadação, para que com os impostos do povo a gente garanta saúde, educação e segurança. Eu sou servidor público, eu sou professor da rede pública, entrei na política, entrei para ser parlamentar porque acredito que a gente pode mudar muita coisa nesse ponto. E aí, para a JR, para falar de segurança, é fundamental que a gente pense o seguinte. Diferente da, da saúde e da educação, a segurança até tem tido cada vez mais recursos orçamentários. Né? O, o orçamento da segurança tem aumentado. Mas a lógica da segurança pública está errada. A gente insiste o tempo todo na lógica do confronto, na lógica da guerra e não insiste, não investe na inteligência. A gente precisa trocar essa, essa lógica. Nós não podemos mais ter uma polícia que mata quatro pessoas todo dia. E, um, e a polícia que morre, um policial a cada dois dias, e isso não está levando a lugar nenhum minto. Está levando a medo, pavor da população, especialmente da favela. Chega de tratar a favela como território inimigo, chega de tratar a favelado como aquele que pode morrer, chega de tratar o profissional da segurança, aquele que também pode morrer, enviado numa guerra, enquanto a gente não faz aquilo que é óbvio: combater o tráfico de armas. E a gente não vai combater o tráfico de armas. Com tanque na favela. A maior apreensão de fuzis feita até hoje na história do Rio de Janeiro foi feita no aeroporto do Galeão, sem dar um tiro, sem ameaçar a vida de ninguém, sem ameaçar a vida de um policial. E o principal preso naquela operação não estava na maré, na Nova Holanda, não estava no, no Alemão, não estava na Rocinha. Ele estava em Miami. E é preciso, depois de prender essas pessoas, quebrar as contas bancárias deles. Para quebrar a lógica da lavagem de dinheiro. Um fuzil custa 50 mil reais. Você acha que aquele menino de pé no chão, sem camisa, tem 50 mil reais? Tem muita gente ganhando muito dinheiro com essa história do tráfico de armas. Se você não mexer no dinheiro deles, e isso se faz com inteligência, com investigação, equipando a polícia civil. E aí isso vai garantir, inclusive, que a polícia militar cumpra a sua função constitucional. Que é a da prevenção do policiamento comunitário, do policiamento ostensivo, para diminuir os crimes, diminuir a violência. A gente tem condições de fazer isso, que nós não temos rabo preso com esses que ganham dinheiro hoje com a política do medo. Muito bem, aqui uma de nossas ouvintes, a Elisa, manda para a gente aqui o e-mail. Ela diz sobre a quantidade de morte de policiais, o senhor mencionou isso agora, seria bom respondê-la e que aumenta cada dia mais o que o senhor fará por eles e pela nossa segurança o senhor já respondeu essa segunda parte porque os bandidos estão cada vez mais bem armados e os nossos policiais vão para o morro com pouca punição com pouca munição e pouco armamento então os bandidos estão cada vez mais armados porque não se combate o tráfico de armas queria dar uma informação eu não ouvi o nome dela desculpa é Isabel, Isabel. Elisa Elisa Elisa, Elisa. Elisa. ou Elisa olha só desculpa que eu não tinha ouvido seu nome Elisa, eu queria te contar uma história, por exemplo. 72% das mortes hoje acontecem por armas curtas. Antes eu estava falando do fuzil. Mas hoje é só falar de outra história. Essas armas, diferente dos fuzis, não estão vindo do estrangeiro. Estão vindo muitas vezes de paióis públicos, de lojas legalizadas de venda de armas, de empresas desviadas de empresas de segurança privada. Quem deve fiscalizar isso é o Exército e a Polícia Federal. E eles têm pouquíssimos funcionários fiscalizando isso. Esse é um outro momento, de, de uma outra frente. Para combater o tráfico de armas, para que a gente possa retirar as armas da mão dos bandidos, dos criminosos, e que a gente possa, portanto, diminuir o número de mortes, etc. Mas sobre especificamente a morte dos policiais, quero repetir, hoje, a política de segurança do Rio de Janeiro, ela está criando o quê? Você tem a morte de um policial a cada dois dias, dois dias e meio, a depender da estatística que está lá colocada. Isso é inadmissível. A gente não tem sequer, JR, um protocolo de ação no momento de operação. Na favela, para que se possa minimizar os feridos na favela ou os feridos nas forças de segurança. Quer ver uma ideia que me parece óbvia e que não é adotada? Por que, que no momento de operação não segue junto uma, duas ambulâncias do Samu, ambulâncias, para que ou ambulâncias da própria polícia? Não é um problema de vazamento de informação, para que possam no momento em que alguém está ferido é, indevidamente, na hora no momento que está ferido na operação, essa pessoa não possa ser socorrida com maior rapidez, com maior brevidade. Nós todos já vimos muitas vezes notícias de que chegou no hospital, demorou a chegar no hospital, não não teve acesso, não tinha vaga, etc. E tal. Isso é algo óbvio. Algo que precisa ser feito. Nós não podemos ter as operações nas favelas como a forma de, de, principal de política de segurança. Isso mata a pobre todo dia, isso mata policial quase todo dia. Garantir a vida dos policiais e daqueles que estão na favela e dos trabalhadores e dos moradores tem que ser prioridade. Segurança é garantir a vida e não produzir mortes. Seja de quem quer que seja. São 11 horas e nove minutos, minha gente. Debate 93, hoje especial. Você é o candidato. Acolhemos Tarcísio Mota, candidato ao governo do Estado, pelo PSOL. Pergunta do Anderson: Candidato Rio é o único Estado brasileiro onde é obrigatória a vistoria do Detran. O que, que o candidato faria para desburocratizar as vistorias? Essa é uma questão né? terrível. A gente precisa desburocratizar e garantir que o cidadão não tenha que o tempo inteiro ficar é, à mercê de determinados esquemas, né? Por exemplo, a gente tem conhecimento de pessoas que são né, paradas em blitz necessárias, mas muitas vezes, por exemplo, a pessoa é parada numa blitz ali na, na praia do Flamengo, e o carro é levado lá para a mesquita, numa forma terrível, a burocracia para sair de lá, tudo isso para que se tenha um esquema de pagamento de diárias cheio de burocracia. A burocracia é uma amiga da corrupção. E uma inimiga da democracia. A gente precisa digitalizar os processos, a gente precisa simplificar os processos. Nós não temos hoje mais uma necessidade de ter essa ideia do licenciamento anual. É possível fazer isso de dois em dois anos? É possível recuperar? Porque o grande medo hoje do Estado, desses governos que pensam em arrecadar para garantir apenas os privilégios, seria a perda de arrecadação para isso. É possível compensar isso de outra forma, tornar o imposto, inclusive, mais progressivo. Né, de que aqueles que têm carros é, de menor valor paguem menos, aqueles que têm carros de luxo paguem mais. Você pensar o sistema tributário de outra forma. Isso facilitaria que a gente pudesse dar transparência ao Detran, dar transparência também ao Detro, que é outra máquina burocrática e com muita corrupção, não dos servidores lá da ponta, que estão dando a vida para poder garantir as coisas, mas muitas vezes da estrutura. A burocracia é amiga da corrupção. Uma coisa anda do lado da outra, o excesso de burocracia ajuda aos esquemas de arrego, de propina, e a gente precisa acabar com isso. Simplificar a vida do cidadão é tarefa nossa. Digitalizar, democratizar, governo aberto é possível, nós temos tecnologia. Para dar um exemplo, JR, eu visitei uma incubadora de pequenas empresas na UFRJ, no Parque Tecnológico, ali no Fundão. Tem muita coisa boa sendo vista lá. Eu visitei uma fábrica, uma, uma pequena empresa de aplicativos, que eles estavam pensando sobre aplicativos, inclusive, para agilizar a questão de postes de iluminação pública que, que ficam sem luz. E eles estavam conversando exatamente como era possível a essa altura do campeonato ter aplicativos e softwares que pudessem desburocratizar sistemas como esse do Detran. A gente quer aproveitar esse tipo de ideia para desburocratizar, dar transparência, simplificar a vida do contribuinte, porque essa também é uma tarefa do nosso Estado. Chega. Temos uma, uma administração tosca, atrasada e autoritária que não serve a ninguém. Pergunta do Gabriel: como o senhor vai ajudar os moradores de rua a sair dessa situação? Essa é... é uma questão que tem que ser debatida com dois lados. Né? O primeiro são as políticas pontuais para tentar diminuir a, a, o drama que essas pessoas vivem hoje. Então, recuperar, por exemplo, estruturas como a dos restaurantes populares. Dos próprios hotéis populares, para dar alguma dignidade, é um elemento fundamental. Como é que a gente vai fazer isso, JR? Porque, de novo, nós chegamos na questão dos recursos. Existe um fundo, que é o Fundo Especial de Combate à Pobreza no Estado do Rio de Janeiro. Esse fundo, no ano passado, mobilizou 3 bilhões de reais. Portanto, tem dinheiro para combater a pobreza no Estado do Rio de Janeiro. Mas esse dinheiro está indo para onde? Então, 11% desse dinheiro ou cerca de 300 milhões de reais... não é pouca coisa... ele estava indo para custear o bilhete único. O bilhete único é aquela história... o bilhete único intermunicipal. Uhum. Aquele que faz com que o trabalhador pague... uma passagem mais barata. Só qual é o problema? Todas as investigações que a gente faz... sobre o sistema de transporte no Rio de Janeiro... mostram que a passagem está mais cara do que devia. A passagem poderia ser mais barata. Se ela fosse mais barata... Nós poderíamos garantir a integração das tarifas sem precisar dar 300 milhões de reais, que é dinheiro que está indo para o bolso do Jacob Barata, da máfia dos transportes, que controla a política nesse Estado. O que, que eu estou querendo dizer aqui com essa história? Eu posso pegar esses 300 milhões de reais, baixando a passagem, eu posso pegar esses 300 milhões de reais e investir exatamente nos restaurantes populares, nos hotéis populares, em política de assistência social e não para ficar dando lucro para a máfia dos transportes. Eu Segundo sei. elemento, J.R., só claro, perdão, por desculpa. Favor, por favor. É preciso também reduzir o custo de vida. Uhum. Uma expressão difícil. A vida está cara no Rio de Janeiro. Como é, que a gente baixa, como é que a gente faz a vida ficar mais barata? Produzindo melhor os alimentos. E não vai custar um centavo. Vou te mostrar como. Ano passado, o BNDES, que tem muito dinheiro para emprestar a pequeno agricultor, e tem mesmo, não conseguia financiar os pequenos agricultores do estado do Rio de Janeiro porque não tem as terras regularizadas. De quem é o papel para regularizar as terras no Rio de Janeiro? De um instituto chamado ITER, ITERGE, perdão. Ele está sucateado, não fez nada. Por quê? Porque não interessa ao pisciane da vida, que é dono de um montão de fazenda, fazenda de gado, que a gente tenha esse tipo de coisa funcionando. Botando isso para funcionar, regularizando a terra dos pequenos agricultores, eles têm dinheiro do BNDES para produzir melhor, mais barata. A comida vai chegar mais barata na mesa do trabalhador, a vida fica mais barata e com isso a gente diminui, inclusive. Economiza para o Estado, que o Estado tem que comprar comida para a escola, para o hospital e para restaurante popular, e ao mesmo tempo o trabalhador tem uma vida mais barata, com isso ele vai ter mais dinheiro para consumir, a economia roda, aumenta a arrecadação do Estado e a gente bota o carro da economia para continuar andando. Pergunta da nossa ouvinte aqui. Cadê? Aqui, a ouvinte Mariana, você é a favor ou contra a escola sem partido? <laughs> Olha, primeiro é que a gente precisa pensar o seguinte: ninguém é a favor de uma escola com partido, porque. O problema é o nome do projeto. A grande questão é que a gente precisa entender que a escola é local de desvendamento, de descoberta do mundo. A escola é o lugar onde as pessoas devem debater as ideias. Portanto, o projeto Escola Sem Partido é um projeto que impede que a escola seja plural, que a escola seja diversa. Ela é feita apenas para criminalizar o professor e para colocar medo no professor. Nós somos a favor de uma escola que é democrática. Uma escola que é onde, onde as ideias, os valores, as discussões são feitas na coletividade, como é de praxe de todas e qualquer escola. Os problemas das nossas escolas são outros: é o sucateamento, é o salário baixo dos professores, é a falta de tempo de planejamento, são as salas superlotadas. Esses são os problemas que precisam, de fato, ser combatidos. Problemas de um professor que exagerou numa determinada defesa de alguma coisa ou foi contra outra coisa, podem ser resolvidos no âmbito do próprio processo pedagógico, no próprio contato da comunidade com a escola. A gente defende que a comunidade se aproprie da escola, que discuta o projeto político pedagógico da escola, que possa fazer com quais são as metas que a escola vai se desenvolver. O projeto do Escola Sem Partido, ele na verdade é um processo de criminalização dos professores, de censura na escola, de uma perspectiva de colocar o medo como elemento. Por isso, a gente é contrário a este projeto, mas repito: ninguém aqui é favorável que a escola. Seja, isso era comum nas ditaduras, uhum. como a ditadura Vargas, como a ditadura militar, que usavam os livros de OSPB para fazer propaganda dos governos. A gente sempre lutou contra isso, a gente sempre lutou para que o lugar da escola fosse um lugar plural, de descoberta do mundo, de descoberta da realidade. A escola precisa ter uma função, inclusive para ajudar a tornar o mundo muito melhor, e nós todos defendemos uma educação de qualidade, e esse é o ponto fundamental. Então, o senhor é contra? Sou contra o projeto, os projetos de lei. Aqui, o ouvinte Vitor pergunta para o senhor o seguinte: gostaria de conhecer os projetos realistas de locomoção urbana para o município de São Gonçalo. Lembrando que o fantasioso metrô nunca foi realizado, <laughs> diz aqui o ouvinte Vitor. É verdade, Vitor. É, o governo preferiu fazer esse metrô furado para a Barra da Tijuca. Claro que tem muita gente que usa, mas ele está a metade né, é, da, da sua capacidade no lugar de pensar. Na locomoção da região metropolitana, do que importa. Queria dizer para o Vitor que o fundamental é claro que a gente não tem poder para mexer nas linhas municipais de São Gonçalo. Nós temos poder para mexer, interferir e dar transparência na questão dos ônibus intermunicipais. Então, aquele que o, que o morador de São Gonçalo pega para chegar no município do Rio de Janeiro ou pega para pegar para chegar em outros municípios Rio Bonito Itaboraí essas linhas nós teremos licitação teremos transparência teremos passagem mais barata e isso precisa é vontade política para fazer e não ter o rabo preso com os baratos. mas eu queria dizer o Vitor que tem uma obra que é fundamental que é a estação de barcas em São Gonçalo ela inclusive é mais barata do que levar o metrô até São Gonçalo que pode ser feito mas não é não é uma proposta para ser feita rapidamente com a capacidade de investimento do Estado hoje para metrô a obra prioritária é outra, eu já vou falar, mas as barcas em São Gonçalo são prioritárias e são possíveis de serem feitas. Lá atrás, quando privatizaram as barcas, no governo Marcelo Alencar, portanto antes do Garotinho, antes do Cabral, antes do Pesão, a licitação das barcas já previa a construção de uma estação das barcas em São Gonçalo. Não foi feita porque a empresa não cumpriu o contrato. No lugar de punir a empresa porque ela não cumpriu o contrato, o governo Cabral renovou por mais 20 anos e retirou essa obrigação. E agora o pesão estava querendo fazer um novo contrato onde essa história das barcas para São Gonçalo não acontece. Olha, isso é um absurdo. Não é absurdo, porque isso inclusive vai aumentar muito os passageiros da barca. Interessa a empresa que for conquistar a concessão de que ela construa uma estação de barcas em São Gonçalo. A quem não interessa ter estação de barcas em São Gonçalo. Os donos das empresas de ônibus. Esse jogo de interesses entre os poderosos precisa ser enfrentado. E só a gente tem condição de enfrentar esse jogo de interesse. Quero, inclusive, dizer: no metrô, para os nossos ouvintes, qual é a obra prioritária que já devia ter sido feita no lugar de fazer esse metrô, como foi feito, da forma como foi feito para a Barra da Tijuca? Terminar a obra que é a ligação entre Estácio e Carioca, no centro da cidade. Mas, Tarcísio, o centro da cidade é. Porque isso retiraria, separaria novamente a linha 1 e a linha 2, mas permitindo ao morador da Pavuna, de colégio, de Irajá, chegar até o centro da cidade numa linha só, não na mesma linha do, da linha 1, que é o que acontece hoje com esse esquema de, de. Foi feito botar a linha 1 e a linha 2 junto. Essa separação aumentaria muito a capacidade do metrô, e aí você poderia reorientar os ônibus a levar passageiros para o metrô e fazer a integração dos modais, que é fundamental. Para que as pessoas possam se deslocar. De novo, a quem não interessa essa obra, a máfia dos transportes que precisam ser enfrentada. Vitor, nós não vamos resolver o problema da mobilidade do transporte em São Gonçalo se não tirarmos poder dos donos de ônibus. Essa é a questão fundamental. Do ponto de vista técnico, todas as propostas podem ser realizadas de forma concreta, de forma realista, como você vis, a, disse, a partir do momento que a gente retirar este poder absurdo que a máfia dos ônibus tem. Sobre a política no Rio de Janeiro. 11 horas e 41 minutos, debate 93 especial. Você e o candidato, acolhendo o Tarcísio Mota, candidato ao governo do Estado pelo PSOL. Pergunta da Evelyn. Queria saber do candidato por que o partido dele vai contra tudo o que é certo. Por que eles são tão polêmicos e insistem em destruir as nossas famílias? Pergunta da Evelyn. <laughs> Olha, Evelyn, eu acho que aí tem muita contra-propaganda sendo feita, né? É, nosso partido é um partido que tem um programa, que tem projetos, que defende determinadas situações e que não se esconde atrás disso. Eu acho, por exemplo, que ser a favor de mais transparência no governo, ser a favor de mais participação no governo, é ser a favor do que é certo. Eu acho que hoje ser a favor de uma outra política de segurança é ser a favor do que é certo. Eu vi que na sua pergunta você fala com relação à questão das famílias. E aí eu quero discutir isso, ou seja, eu sou casado, pai de três filhos é, e, e portanto acho a família um espaço absolutamente importante o que a gente defende é que hoje existem diversas formas de família que deveriam que precisam que merecem ser respeitadas nas suas diferentes formas as pessoas amam umas às outras é, e essa o amor precisa ser garantido né e precisa ser respeitado na diversidade nesse ponto de vista né ou seja você pensar no que é a população LGBT, do que são mulheres que amam e que vivem com outras mulheres ou homens que vivem com outros homens, eu sei que do ponto de vista religioso tem muita gente que considera isso errado, mas como governante, como gestor público, a gente deve respeitar as pessoas naquilo que elas são. E nesse ponto de vista a gente está falando na perspectiva da constituição de famílias que são diferentes daquelas que uma pessoa pode considerar certo, outra pessoa pode considerar errado. Isso nos leva à discussão sobre a questão de como é que um governante, mesmo que ele tenha determinadas concepções religiosas que são deles, ao agir dele próprio, ao agir como, como gestor público, ele deve agir respeitando as diversas religiões. Ele deve agir não privilegiando, nem prejudicando, nem privilegiando, nem prejudicando nenhuma religião. Para não favorecer ou não prejudicar nenhuma delas. E este é o papel que a gente espera que tenha um gestor público, num governo do que a gente chama de um governo minimamente republicano. E aí, deste ponto de vista, uma família, seja ela com o formato que for, que tenha acesso à saúde, à educação, à segurança, à cultura, e portanto, inclusive, ter mais possibilidade até para exercer a sua fé, a fé da sua família, é o papel que o Estado deve ter. Eu acho que você não deve. Evelyn, se deixar levar pela questão da produção do medo que as pessoas muitas vezes fazem, de um tipo de propaganda negativa, sem conhecer de fato aquilo que, no final das contas, pode ser o destino prático das nossas vidas e daquilo que um governador pode fazer no estado do Rio de Janeiro. Perguntas encaminhadas pelos nossos ouvintes, eu quero agradecer a cada um deles. Podem continuar enviando, temos ainda algum tempo. debate arroba radio93.com.br, como fez a Evelyn. Angélica de Niterói pergunta qual a proposta do senhor para o setor naval. Ótimo, Angélica. Eu, tava, eu comecei aqui a entrevista dizendo que a gente precisa diversificar a economia. Isso não significa abandonar, por exemplo, setores de economia que estão muito vinculados à questão da economia do petróleo e que, na verdade, são altamente empregadores. Então, uma política específica para diversificar a economia não pode isolar a possibilidade de que a gente aproveite agora o retorno do crescimento do preço do barril do petróleo para fazer coisas importantes, uma delas continuar produzindo aqui no Rio de Janeiro, é a questão de elementos da cadeia produtiva do petróleo e aí inclui a indústria naval sobretudo, o aquecimento da questão da indústria naval vinculada à questão da exploração do pré-sal. Por outro lado, a gente precisa retomar aquelas obras do Comperge, que já passaram da metade, foi um projeto errado, mas a gente não pode compactuar com aquele desperdício de dinheiro público. Isso, por, de forma indireta, também estimularia o setor naval. Eu sei que, por exemplo, tem muitos estaleiros na região da Ilha do Governador, por exemplo, na região ali de São Gonçalo, que fecharam as portas exatamente porque houve uma política irresponsável, só sustentada no petróleo. Mas a gente precisa usar a riqueza do petróleo para fazer duas coisas: movimentar a economia, mas mudar também a matriz energética. A gente sabe que o petróleo é. Um destino para a Terra, para a humanidade, muito ruim. E a gente precisa, de uma certa medida, fazer a mudança dessa matriz energética para, inclusive, salvar o planeta. Sua pergunta é sobre o setor naval? Mas isso tudo está articulado. O setor naval pode ser rapidamente reestimulado, que já tem infraestrutura é, instalada para isso, mas aos poucos a gente precisa diversificar a economia, diversificar a matriz energética e fazer com que todos tenhamos empregos em outros setores também. Pergunta que vem agora do Luiz Cláudio. Pergunte ao candidato do PSOL se seu partido tem uma postura favorável à liberação do consumo da maconha. Temos alguns exemplos no mundo de países lenientes com tal política, em que após a liberação a violência aumentou consideravelmente exemplos de Holanda e Uruguai. Qual a sua opinião sobre o assunto? A pergunta encaminhada pelo nosso ouvinte Luiz Cláudio. Isso, Luiz Cláudio. Em primeiro lugar, é preciso dizer que governador nenhum é, pode legalizar as drogas, muito menos a maconha. Tem uma questão, inclusive, na tua pergunta, que eu queria fazer uma relação sobre um termo, né? Liberar a maconha ou legalizar a maconha. Eu considero que a maconha está liberada hoje, liberada para ser. Consumida da forma como nossa juventude consome, sem nenhum tipo de controle, sem nenhum tipo de fiscalização, sem nenhum tipo de, de fato de regularização do que é essa história toda. Legalizar é de fato reconhecer que existe esta droga, né? E que, como existe o tabaco, como existe o álcool, que são drogas, que trazem dramas quando nós temos o uso abusivo delas. Meu pai, por exemplo, foi alcoólatra a vida inteira, hoje não bebe mais, ainda bem. Mas ele foi alcoólatro durante toda a minha adolescência e juventude, e o drama que minha família viveu por causa disso é terrível. E ninguém aqui está defendendo que nós devemos proibir o álcool para resolver o problema do uso abusivo da droga álcool. Então, este é um elemento importante no nosso entendimento. O uso abusivo de qualquer droga precisa ser um problema de saúde pública e não um problema de segurança pública. Para finalizar, eu, eu não conheço as estatísticas que possam provar que, por exemplo, no caso do Uruguai. Que legalizou a maconha recentemente e que está no processo de implantação dos sistemas, que são de venda nas farmácias, de cooperativa de cultivo e etc., ou dados que digam que na Holanda os índices de violência aumentaram por causa da legalização da maconha. Eu desconheço esse dado. O dado que eu possuo é diferente disso, de que na verdade a violência diminuiu. É claro, JR, hum. e aqui eu quero dizer claramente sobre isso. De que venda ilegal de drogas legais continua existindo. O, morado, o ouvinte deve saber e deve ver, na mão de muitos vendedores ambulantes hoje que estão ganhando sua vida e que não estão querendo criminalizá-los, o tal do cigarro que vem agora do Paraguai e o cigarro de tabaco, que é uma droga legalizada, que hoje é uma das principais fontes de recurso para as milícias. Portanto, o debate tem que ser feito de forma responsável. A criminalização da maconha tem nos levado à morte das pessoas e à morte dos policiais, nessa insana guerra às drogas. Por isso, para nós, droga deve ser tratada como problema de saúde pública. E tráfico deve ser tratado como um problema de, de segurança. Seja ele de uma droga legalizada, seja uma de uma droga ilegal. E, portanto, isso é que a gente precisa perceber que o preconceito ou que. Essa perspectiva da tentativa de fazer de nós do pessoal um partido que seja a favor que todo mundo saia fumando ou que se distribua as coisas, isso é fake news, isso é mentira. O que a gente quer é fazer o debate sobre drogas, sobre nesse caso drogas legais e drogas ilegais, sobre criminalização, descriminalização, legalização de forma responsável. E vários lugares do mundo inclusive já têm feito esse debate, avançando nesse debate, e eu creio que a gente vai conseguir avançar nesse debate. Com muito diálogo, com muita tranquilidade, para poder perceber os argumentos favoráveis e contrários a cada uma dessas situações. Para atender o Luiz Cláudio aqui, para ficar claro, o hum. senhor então, com relação à legalização. Sou favorável. Favorável. A liberação do consumo. O senhor é contrário ou é favorável? Olha só. Você tem a legalização Sim. de uma droga, ela tá para o consumo. Mas não é liberação. Essa não é a diferença. O álcool hoje, a cachaça, ela está legalizada. Portanto, ela tá liberada para consumo. Mas porque ela é uma droga legalizada. Certo. tô só querendo atender aqui o Luiz Cláudio para responder isso. efetivamente a ele, para ele não ficar com nenhuma <laughs> dúvida. Muito bem, muito obrigado. A Jéssica pergunta aos senhores quanto ao trânsito: qual seria a sua proposta? Mora em Bangu e trabalho na Avenida Brasil. Levo de quatro a 5 horas no trânsito, somando ida e volta. <laughs> Como é o nome dela? Desculpa. Jéssica. A Jéssica provavelmente leva esses quatro horas porque ela tem que andar de ônibus porque ela está sendo obrigada a andar de ônibus e, por contrapartida, você tem, por exemplo, a possibilidade de estar tá de trem. Ali em Bangu era possível ser uma lógica integrada entre ônibus e trem para fazer com que se faça mais rápido, porque se o ônibus no lugar de ter que cruzar a cidade inteira estiver levando os passageiros. Para os sistemas de alta capacidade, você tem menos ônibus circulando no território completo e você tem transporte sobre trilho que não engarrafa. Né? Portanto, é claro que para isso, o trem também não pode ser a lata de sardinha que é hoje, muitas vezes. Você precisa melhorar a qualidade, aumentar a frequência. Mais uma vez, enquanto a gente não enfrentar o poderio da máfia dos ônibus, a gente não resolve o problema de transporte. A gente precisa fazer isso. Para melhorar a situação do trânsito, da mobilidade, para que as pessoas parem de perder tanto tempo. O Rio de Janeiro, hoje, é a região metropolitana que mais perde tempo, que o trabalhador perde mais tempo para chegar de sua casa ao trabalho. Isso é ruim para o trabalhador, que se cansa, perde tempo de vida. É ruim para o empresário, que tem um trabalhador muito mais cansado, que custa muito mais caro o transporte. É ruim, portanto, para a sociedade. Só é bom. A máfia dos barata que precisa ser desbaratada aqui é a pergunta do nosso ouvinte Alessandro qual o projeto para a questão da educação mas especificamente aqui o ponto do Alessandro é Sim. em relação ao salário dos professores isso então Alessandro eu fui Alessandro. Eu, eu fui professor da rede estadual né sofri com baixo salário com a lógica inclusive da falta de da falta de condições de trabalho nessa história toda então nós precisamos ter um planejamento de melhoria salarial Primeira coisa, é preciso cumprir o plano de carreira dos professores da rede estadual, é preciso cumprir o plano de carreira da rede Faetec, e é preciso cumprir também os planos de carreira das universidades. Isso significa custo, significa necessidade de di dinheiro para isso. Por isso, nada disso será feito sem a gente conseguir movimentar a economia. Mas tem uma coisa que não custa um centavo, que é você ter e estabelecer a chamada data base, o momento em que todo dia primeiro de maio, ou em... Na direção do dia 1 de maio, ou seja, no mês de abril, uhum. o governador vai sentar para conversar com um conjunto de servidores públicos, ouvir as reivindicações, apresentar as contas do Estado e negociar o que é possível melhorar de condições de vida para cada um e para cada outro. Tem coisas, JR, que não custam tanto dinheiro assim. O tempo de planejamento, por exemplo, de professores. É possível hoje implantar, o que já é lei, um terço de planejamento gastando muito pouquinho. E isso já garante uma melhoria da qualidade. Eu, como professor do Pedro II, eu ganhava para ter 40 horas, eu trabalhava 40 horas, mas eu, só, eu por conta de ter tempo de planejamento, eu pegava apenas sete turmas, o que me dava 21 horas em sala de aula. Portanto, eu tinha 19 horas da minha carga horária. Para preparar aula, para preparar prova, para corrigir trabalho, para conhecer meu aluno, para poder dar um retorno para o meu aluno, para poder, por exemplo, quando vejo um, um, um trabalho, um trabalho de pesquisa que eu acho que tem um elemento errado, poder escrever ali com calma: olha, você errou aqui, você errou ali. Quando o aluno pega isso, ele com um trabalho de fato corrigido, ele consegue entender seu erro. Isso melhora a qualidade, melhora a minha qualidade de vida como professor, melhora a qualidade de vida de todo mundo e custa muito pouco. Mas precisa para isso respeitar. A valorização virá do respeito. E aí, é claro, recuperando as finanças do Estado, o Alessandro pode ter certeza. Nós vamos melhorar o salário base, nós vamos melhorar as condições de trabalho, nós vamos melhorar as condições de salário, porque não dá para o professor ser o profissional hoje com nível superior, com menor salário no serviço público. Tem gente que acha que o professor é privilegiado. Eu acho que é privilegiado porque escolheu a profissão certa. Mas do ponto de vista do salário. É uma desgraça, a gente precisa mudar isso, a gente precisa reverter esse quadro, até para atrair mais gente para ser professor, para que essas pessoas possam, muitas vezes têm vocação para ser professor, desejam ser professores e não são por causa dos baixos salários. Isso é inadmissível, é a saída para melhorar a nossa sociedade. Hoje nós recebemos no debate 93, Tarcísio Mota, candidato ao governo do estado do Rio pelo PSOL. Nós fizemos aqui várias perguntas, uma após a outra. A estrela aqui é o ouvinte. O ouvinte <laughs> é que manda, né? Quem, quem precisa aparecer exatamente o ouvinte, o senhor aqui, naturalmente, respondendo. Eu quero encaminhar que é o senhor aqui agora, a Marcela vai Ótimo. entregar nas suas mãos as perguntas que foram aqui feitas, as que não puderam ser feitas por conta de horário. Esse é um compromisso que nós temos com os nossos ouvintes. Eles fazem as perguntas, nós estamos aqui encaminhando diretamente aqui ao senhor ao vivo e as que não puderam ser respondidas ao vivo estão aí em suas mãos como prova do compromisso assumido e cumprido. Quero agradecer a presença do senhor e dar ao senhor a possibilidade de se despedir dos nossos ouvintes. Eu é que agradeço, JR, agradeço a Marcela, agradeço a todos que trabalharam aqui para a possibilidade desse programa. Parabenizar. É muito importante para a democracia que todo mundo possa conhecer as propostas, que mesmo na divergência a gente possa se conhecer e possa conversar e ter, tentar convencer o eleitor. Nós temos a convicção de que o Rio tem jeito. De que o jeito, inclusive, é ouvir quem trabalha, quem vive do próprio trabalho, e que a gente pode mudar a forma como se governa e para quem se governa o Rio de Janeiro. E que o Rio de Janeiro tem muita gente boa fazendo muita coisa boa. E que se a gente for capaz de conectar essas pessoas, mesmo na diversidade e na divergência, a gente vai tirar o Rio dessa situação. Todo mundo, não todo mundo, mas a maioria do povo trabalhador do Rio de Janeiro quer que o Rio melhore, quer que o Rio mude de situação. Nossa candidatura está aí à disposição. Eu peço que, por favor, os ouvintes que não foram respondidos, procurem nossas redes sociais, nós vamos responder, vamos tentar responder a e-mail quem está aqui. Não conheça a nossa proposta, saiba que a gente acredita que é possível mudar, de que o Rio tem jeito e de que a gente tem condições, propostas e muita vontade para tornar a vida dos trabalhadores muito melhor. Muito obrigado, um bom dia a todos e só a luta muda a vida, Tarcísio 50. Muito bem, nós queremos agradecer mais uma vez a Tarcísio Mota aqui conosco. O rádio é uma concessão e nós estamos aqui como prestadores de serviço para o nosso público para trazer esclarecimentos. E aqui, nesse quadro, especificamente, você e o candidato estamos recebendo os candidatos ao governo do estado, começando com o senhor. Todos os dias, neste horário, nós oramos. Eu quero pedir o senhor aqui para nós orarmos. Juntos, aqui nós vamos orar pelos nossos queridos ouvintes, pelos problemas que nós temos enfrentado. Oramos pelo Rio, por todos aqueles que estão conosco. E hoje, de maneira especial, também vamos orar pela sua vida e apresentando diante de Deus a sua casa, os seus familiares e todos os seus aí com a graça do Senhor. Vamos orar juntos, minha gente, querido ouvinte amado da 93 FM. Senhor nosso Deus e Pai, nós te agradecemos por estarmos vivos, pelo privilégio da vida e aqui já temos mais uma oração respondida. Sabemos que o Senhor é quem toma conta de nós, é o Senhor quem cuida da nossa vida, é o Senhor quem nos sustenta, quem nos guarda. E nós pedimos que o Senhor continue a guardar a cada um de nós, abençoar a nossa cidade do Rio, nosso estado do Rio, nosso país. Nós oramos, ó oh Deus, por todos aqueles que hoje, de maneira especial, estão vivendo situações adversas, vivendo o seu medo, as suas restrições, a tantas coisas que poderiam ter e não têm. Oramos, ó Deus, por aqueles que estão enfermos e clamamos ao Senhor pela cura dos enfermos. Oramos também por aqueles que acompanham os enfermos, estão cansados e sobrecarregados e precisam de renovação das suas forças, da fé e da esperança. Oramos, ó Deus, para que aqueles que estão hoje com seus corações sofridos por conta da morte de alguém possam ser confortados pelo Teu Santo Espírito. Oramos pelos temas que nós discutimos hoje aqui, pelas questões políticas, questões do dia a dia, do nosso povo, do nosso Estado, as dificuldades que nós temos enfrentado ao longo dos anos. Oramos pela vida do candidato Tarcísio, pedimos que o Senhor abençoe a sua vida e o Senhor abençoe a sua casa. Oramos pelos nossos maravilhosos ouvintes e por todo esse povo de Deus que nos acompanha. Nós oramos juntos em nome de Jesus. Amém. E Deus te abençoe. Você acabou de ouvir Debate 93. e